Até na Gol Cup ele já mandou ideia pro ano que vem. Pelo menos um pai lá que tava ganhando antes, que ele vai montar ano que vem. Eu quero ver quando chegar ano que vem mesmo vai montar. Tudo muda quando ele vê que o time tá forte. E aí. É? Foi tão feio, não lembro da categoria, mas. Cara, mas assim, se você tivesse pegasse o time. Pegasse aqui. Dava pra fazer uma participação melhor, né? Até o sub-12, os sub-12 levam base para jogar, o 13 não leva.